uma doença lenta e progressiva. Assim é a osteoartrite, conhecida também como artrose e que é bastante comum nos felinos. Uma degeneração da cartilagem e dos ossos ao redor da articulação. É um processo crônico. Ele acontece com a idade, com o envelhecimento dessa articulação. O problema dos gatos é que eles têm a tendência de esconder a dor. Por isso, fica difícil saber quando estão doentes. É um processo que traz muita dor. Então, assim, ele pode acometer uma ou mais articulações. Normalmente, são várias articulações acometidas. No gato, as articulações mais acometidas são a dos quadris e do cotovelo. Então, assim, os sintomas, eles variam de acordo com o grau dessa artrite ou dessa osteoartrite, tá? Então, assim, inicialmente, a família pode notar o animal mais quieto, dormindo mais, mais relutante em se movimentar. O animal pode mudar um pouco o comportamento. Ele pode ter, por exemplo, uma irritabilidade, uma depressão, uma lambedura excessiva na região da articulação que está doendo, tá? Eles costumam fazer isso. Dificuldade ou relutância para subir em locais que normalmente são acessíveis para o gato, sofá, cama, janela. E uma rigidez na hora que o animal está andando também pode ser notado. Normalmente, a doença surge por volta dos 10 anos de idade do animal. Sem possibilidade de cura, o que se pode fazer é amenizar a dor. O tratamento ele é o que a gente chama de multimodal. Age em várias frentes, né? Então, primeiro é medicamentoso. Então, a gente pode lançar mão de alguns anti-inflamatórios, mas isso tem que ser feito por um veterinário, porque como é uma doença relacionada também à idade, normalmente o gato ele tem uma chance muito grande de já ser um doente renal. A doença que mais acomete o gato idoso hoje em dia é a doença renal crônica, tá? Então, dependendo do anti-inflamatório, da dose, do tempo que isso vai ser instituído, pode prejudicar a função renal. Então, o anti-inflamatório tem que ser dado, mas com uma avaliação muito criteriosa e com a realização de alguns exames de sangue, de urina, para a gente verificar a segurança do tratamento. Medicações para dor. Existem várias medicações para dor que podem ser dadas para o animal hoje em dia, como a gabapentina, a amitriptilina, que são medicações que vão agir nas vias da dor. Não é um anti-inflamatório, ela vai bloquear a via da dor. A dor acontece por várias vias e várias medicações podem ser utilizadas, cada uma atacando uma via da dor. Isso depende muito do grau de dor desse animal. Às vezes só uma medicação basta. E com o passar do tempo a gente pode ir acrescentando. Ainda segundo esta veterinária especializada em felinos, a obesidade pode agravar a doença. Cuidados com a alimentação e algumas adaptações ajudam na qualidade de vida do bichinho. Em casa, o que pode ser feito para dar uma melhor qualidade de vida para esse animal é colocar escada ou banquinhos para que ele possa subir nos locais. E uma vez instituída a terapia, ele vai sentir menos dor. Ele até pode, depois sem dor, pular daqui lá para o chão. Só que isso é um atrito, é uma injúria para essa articulação. Então a gente também tem que minimizar isso. Então você coloca banquinhos, rampas para esse animal ter um acesso melhor. Espalha vários potinhos de água e ração pela casa, para ele não ter que ficar se movimentando muito. De preferência, se puder, estar um pouquinho mais elevado, para ele não ter que ficar muito abaixado. Isso vale para qualquer gato, animal idoso, cão também. Pode ser feito com os mais novos, mas os idosos exigem um pouco mais para não ter que abaixar tanto. Adaptar a caixinha de areia, uma das partes, você abaixa uma das partes para esse gato poder entrar e sair com mais facilidade também. Isso também é muito válido. Enriquecimento ambiental para esse animal se movimentar um pouco mais por conta da perda de massa muscular, tá bom? Isso também ajuda bastante.